Muito boa noite, com muito prazer, com muita alegria que nós começamos hoje aqui de Belo Horizonte o nosso programa Direção Espiritual. Eu aprendi desde muito cedo que a ação de Deus na nossa vida, ela é histórica. Ela acontece a partir da história que temos, do contexto onde estamos situados, porque Deus não perde a oportunidade de agir. Ele vai acontecer lá onde nós estamos plantados, de maneira, e é bom poder dizer isso, que Ele vai acontecer na vida de todos nós com a mesma intensidade. Tudo vai depender das portas que nós abrimos para que esta ação venha se tornar concreta. O desejo de Deus agir na minha vida é igual ao desejo que Ele tem de agir na sua. Agora, Ele estará limitado de acordo com as condições históricas que nós damos para Ele. E hoje essa música fala justamente da ação histórica de Deus na nossa vida, através dos amigos. Agora, a maneira como eu cultivo amigos é diferente da sua. A maneira como você cultiva amigos é diferente, de repente, da sua mãe, do seu pai. E é interessante porque aqui se abre uma reflexão que nós precisamos fazer todos os dias. Quais são os vínculos que eu cultivo na minha vida? Quais são as pessoas que eu revisto de autoridade para participarem da minha vida? Quem é que naquela roda de amigos que eu posso dizer ter, ou às vezes nem tantos, né? Às vezes a gente tem mais conhecidos do que verdadeiros amigos, quais são os amigos que estão realmente preparados para que Deus haja através deles em nós? A gente pode ter muitos conhecidos, mas nós precisamos ter verdadeiros amigos. E de preferência amigos que também sejam amigos de Jesus. Porque essa ação histórica de Deus nos falando, de Deus nos dando conselhos, de Deus nos orientando com sabedoria, vai passar por vozes humanas. São as vozes que ouvimos, são as vozes que têm alguma autoridade sobre a nossa vida, são as vozes que a gente acredita. Da mesma maneira como uma criança acredita na voz de sua mãe. Eu acho isso fantástico, minha gente. A primeira experiência de fé que nós fazemos na vida é no braço da mãe. É a primeira voz humana que nós escutamos e que depositamos confiança. Por isso que é tão saudável, né, que a relação de mãe e filho seja sempre pautada na verdade, para que a criança não desconfie da voz. Porque às vezes a confiança é quebrada no momento em que a mãe mente para o filho, né, e que o filho sabe que ela está mentindo. Em mãos humanas nós nos seguramos para dar os primeiros passos, em mãos humanas nós recebemos o primeiro alimento, através de mãos humanas recebemos o primeiro alimento. Em mãos humanas somos carregados nos braços, carregados ao colo. E é ali que a gente começa a aprender que o humano é o lugar da proteção, mas é também o lugar do desassossego. Porque quem ama, no exercício da autoridade que o amor provoca e proporciona, vai provocar um desassossego saudável na vida do outro. O que é o desassossego? É aquela palavra que nos exorta a sair da preguiça, sair da comodidade. É aquela palavra que quebra o conforto do ninho, porque ninguém pode ficar a vida inteira no confortável ninho que um dia nos foi preparado para receber, para a gente receber o mundo. O verdadeiro amor é aquele que vai expulsando aos poucos para que a vida ganhe autonomia. Uma mãe que quer ficar com o filho eternamente nesse ninho confortável e seguro, vai impedir a sua cria de assumir a autonomia. A psicologia nos ensina que o processo da autonomia nasce no momento em que a autoridade é exercida do jeito certo. Porque o amor consiste em acolher e também expulsar. O ventre. Se você não fosse expulso pela força das contrações naturais do organismo que já não mais tolera a sua presença, por quê? Porque o tempo já acabou. O tempo da gestação terminou, você já está pronto, com carne, ossos e sangue, e agora é hora
de ser expulso do lugar do aconchego. É engraçado porque essa expulsão do ventre, ela vai acontecer depois que você já foi parido pela sua mãe, de outras formas. Quando a sua mãe precisa quebrar o ninho do seu aconchego e te coloca na escola, por exemplo. Eu sempre digo que entrar na escola é uma das coisas mais dolorosas para a criança, porque é o momento em que ela quebra o ninho do aconchego. Mas é importante demais para que a criança vá viver o diferente, que ela vá encontrar outras crianças que têm histórias diferentes da dela. É a hora que ela vai começar a sintetizar o aprendizado de ser quem é, porque a gente também aprende a ser quem a gente é, a partir do que é igual e a partir do que é diferente. São as semelhanças e as dissemelhanças que compõem o nosso caráter. Ninguém pode ter um bom caráter se foi forjado a partir somente de semelhanças. É a partir da dissemelhança também, é o encontro com a diferença. E isso é uma expulsão do ventre, que amadurece a criança. Ela vai começar a enfrentar as dificuldades sem a barra da saia por perto. E quando eu falo barra da saia, é porque nós somos criados dentro de uma cultura muito materna, né? Matriarcal, digamos assim. A mãe tem um poder muito grande dentro de casa, mas nessa saia o pai também está incluído. É a autoridade paterna, materna, tudo num pacote só. Ser expulso na hora certa é fundamental para que a gente possa assumir essa tal autonomia que vai nos encorajar para viver a vida com qualidade. Você pode estar pensando, já escutei tantas vezes essa palavra autonomia, mas o que que isso significa? Autônomo, por exemplo, o trabalhador autônomo é aquele que trabalha por ele mesmo. Ele administra a que horas ele vai acordar, a que horas ele vai começar o trabalho, a que horas ele vai fazer o almoço e a que horas ele vai parar para o descanso depois da noite. O autônomo não tem chefe. Ele se chefia. Ele se administra. E o autônomo precisa ter uma responsabilidade dobrada, porque às vezes ter chefe é fácil. O chefe determina o que você tem que fazer, você cumpre aquilo ali, volta para casa, no outro dia recomeça a rotina de ser eternamente obediente a uma regra que lhe foi colocada. Só que tem uma dificuldade muito grande quando a gente precisa obedecer a nós mesmos. Não é fácil. Eu costumo dizer que a obediência a nós mesmos é mais difícil do que a obediência ao outro. Porque quando você tem uma vigilância, quando o outro está observando o seu comportamento, você acaba motivado para ter uma satisfação de ser reconhecido pelo outro, você acaba tendo um comportamento correto, porque você espera a aprovação do outro. Agora, na autonomia, não. E sabe como é que se chama essa aprovação que vem do outro? A heteronomia. Está no outro. Então eu me observo a partir do outro. Mas na autonomia é a solidão mais profunda que você pode experimentar. E você sendo o chefe, você se administra. E aí requer maturidade para acordar na hora certa, mesmo que ninguém esteja te vigiando. Para fazer a sua disciplina ser coerente com os resultados que você quer alcançar. E é por isso, minha gente, que o processo da conversão e a vida em Deus é sempre um motivar a autonomia. Porque eu não tenho que ser cristão somente porque a igreja me vigia, ou porque o meu grupo de oração me observa, ou porque os meus líderes, eu quando morava no convento, ou porque meu chefe está me observando. Quando era seminarista, porque o padre reitor está observando o meu comportamento, está vindo de fora, é heteronomia. Não, eu tenho que respeitar a regra mesmo quando eu estou sozinho. Quando eu saio para uma viagem e não tem ninguém me observando, e eu nunca me perco, nunca me desprendo da consciência de ser quem eu sou e das regras que para ser quem eu sou, eu preciso cumprir. E aí eu compreendo que a regra é benéfica. Ela está favorável para que eu seja cada vez mais eu, com qualidade. A regra me ajuda na vivência da minha autonomia. A regra não é uma imposição externa,
mas é um registro interior que eu tenho, que me ajuda a ser coerentemente, que me ajuda a viver com coerência as minhas opções. Jesus já falava disso. Aliás, uma grande ruptura que Jesus viveu com a religião do seu tempo foi justamente: já não é mais importante o que está escrito de fora. Porque se isso que está escrito de fora não estiver escrito dentro de nós, de nada vale. É a regra da vida registrada nos nossos corações que faz com que a gente a obedeça, e com alegria. Não como uma imposição, mas como um fator facilitador para que eu tenha condições de chegar aos resultados a que me propus. Na vida consagrada é assim. Todo consagrado, se não tiver a regra que a sua comunidade prescreveu dentro de si, não vai conseguir viver fidelidade. Ou vai viver a fidelidade à medida em que os formadores e que os superiores estão observando. É como você não pisar no seu jardim, mesmo que não tenha uma placa dizendo proibido pisar no jardim. Você não pisa pelo respeito que você tem ao jardim que você plantou. Diferente de um espaço público em que tudo precisa estar sinalizado para que as regras permaneçam sendo obedecidas. Proibido pisar na grama, está lá no jardim da nossa cidade. Na minha casa eu não preciso dessa placa. Por quê? Porque entre mim e o jardim plantado existe uma estrutura respeitosa que passa pelo amor que tenho àquilo que foi feito. Falar de amigos, minha gente, é falar de pessoas que nos ajudam a escrever essa regra dentro de nós. E isso é conversão, viu? Qualificar as suas amizades para que elas sejam sempre um lugar de direção espiritual, de crescimento, de aconselhamento, de partilha e de desassossego. O verdadeiro amigo é aquele que nos acolhe e nos expulsa. O verdadeiro amigo é aquele que nos trata com maturidade. Tudo bem, eu lhe aconchego, eu lhe dou todo o amor que você precisa, mas depois eu vou lhe expulsar para que você possa fazer o seu processo ser seu. Você não pode depender eternamente de mim. Você precisa viver a sua vida com a maturidade que você vai alcançando à medida em que você vai vivendo o desassossego de maneira certa. Eu sei que não é fácil. Não é fácil viver do desassossego e nem é fácil desassossegar o outro. A consciência fica mais tranquila quando nós estamos o tempo todo aconchegando. Mas eu também não posso me limitar a viver essa tranquilidade de consciência sabendo que eu estou fazendo errado. Que às vezes a consciência fica adormecida, ela se acostuma somente em amar. Não. No amor que aconchega, até corrijo para não me entender mal, porque quando expulsa e quando você fala, vá viver a vida, vá assumir as suas responsabilidades, isso é gesto tão amoroso quanto trazer e aconchegar no momento da fragilidade. A coragem nasce, é justamente do desassossego bem vivido. Quando eu me encaro como alguém que precisa viver essa autonomia, que precisa dar conta da própria vida, tendo o outro como referencial, que me ajuda, que me auxilia, mas que não pode viver por mim aquilo que é meu. É meu. É o que Jesus fazia com as pessoas. Encorajava para que aquelas pessoas pudessem voltar aos seus lugares e pudessem enxergar os seus lugares de um jeito novo. Porque a conversão, antes de ser uma mudança da estrutura, é uma mudança da mentalidade. Quando Jesus encontra Zaqueu, quando Jesus encontra Madalena, quando Jesus encontra a samaritana, a mudança que acontece naquelas pessoas é, primeiro, na mente, na maneira como pensam. E depois é que elas vão para os seus lugares para fazer a transformação das estruturas. Porque nenhuma estrutura humana pode ser modificada se a aquele que pensa a estrutura não está modificado anteriormente. Sabe, minha gente, eu fico o tempo todo intrigado de ver tanta infelicidade no mundo gestada justamente pela falta
de boas influências. Fico muito intrigado em perceber que nos dias de hoje as pessoas estão muito incapacitadas, digamos assim. Estão inaptas para relacionamentos que realmente possam querer o bem. É tão natural do amor as pessoas partirem de uma boa intenção e depois adentrarem em territórios tão diabólicos. Eu amo, mas quero que o outro faça tudo o que eu quero. Eu amo, mas quero objetificar. Eu amo, mas quero fazer com que o outro seja o tempo todo um capacho onde eu piso, um patamar de onde eu possa ir a outros lugares. Não. O amor é essa gratuidade. E amor não é ficar grudado, não. Amor, muitas vezes, é você se ausentar. É você estar na consciência de que está fazendo o afastamento no momento certo. Mesmo que o outro esperneie igual criança, insatisfeito, e venha querer culpar o mundo, não, pelos próprios insucessos e fracassos. É maturidade. Se nós não caminharmos na direção dessa maturidade, é bem provável que a gente desperdice a nossa vida com mesquinharias, com sentimentos nada nobres. E o pior, justificando tudo a partir do outro. Não, não pode ser assim. Eu tenho que ser maduro o suficiente para olhar para aquilo que não deu certo em mim e, antes de culpar o outro, reconhecer o que que eu negligenciei, onde foi que eu errei para que as coisas realmente dessem errado. E talvez a gente até chegue à conclusão: busquei as pessoas erradas, coloquei a autoridade em quem eu não deveria ter colocado. E depois que reconhecer isso, vida para frente. Não precisa ser como foi. Não precisa fracassar como antes. O erro de hoje me ajuda a compreender que eu posso fazer diferente. Para outra coisa o erro não serve, minha gente. O erro é um norteador que vai nos ajudar a compreender o que que a gente pode fazer para ser diferente no futuro. Errar é humano, né? Permanecer no erro é que não. Nos desumaniza, é o dito popular. Permanecer no erro vai nos desumanizando, isso é, retira a humanidade. Reconhecer o erro com humanidade é reconhecê-lo como uma fonte de virtude de onde a gente passa para ir adiante. É você olhar para tudo aquilo que já foi fracasso na sua vida e descobrir: por que que eu fracassei naquele momento? A quem eu ouvia? Que às vezes a gente não faz esse memorando, né? A gente não traz isso à luz da consciência. Qual era a voz que tinha autoridade sobre mim naquele momento em que eu caí tão terrivelmente na vida? E qual é a voz que hoje eu posso revestir de autoridade, mesmo que me contrarie? Porque a voz que tem autoridade é aquela que aconchega e que expulsa, que afaga e que contraria. E nisso consiste maturidade, de você ser capaz de ouvir a voz que lhe contraria, e porque ela tem autoridade para você, você ser capaz de passar por cima do sentimento mesquinho que a contrariedade pode fornecer, gerar dentro de você. Ah, fiquei muito contrariado com o que ele me falou. Aí no fundo, no fundo, você sabe que ele te falou foi uma verdade. E que se você reconhecer essa verdade, e que se você se dispor a dar um passo na direção dessa verdade, você vai crescer como pessoa. Você vence o sentimento mesquinho. Porque o que o sentimento mesquinho quer fazer com a gente? Quer nos justificar, quer nos tornar vítima para que o outro tenha pena da gente e continue nos adulando como sempre adulou. Ou que nunca venha nos contrariar. Não é assim. Eu faço questão de ter na minha vida as pessoas que são conhecidas, mas eu faço questão de ter, tem muitos conhecidos pelo Brasil afora, pessoas que me amam, mas que eu não tenho com elas a relação de confiança. Por quê? Porque eu não tenho proximidade. Não é um e-mail, 2, 3, 4 que vai me dar proximidade. Proximidade e confiança é gerada no dia a dia, minha gente. Coloque isso na sua cabeça. Por mais que você tenha amigos virtuais na internet, nisso, naquilo,
os seus amigos, a referência de autoridade para você tem que ser aquele que compartilham o seu dia a dia, que já amaram a sua fraqueza e a sua força. E eu faço questão de ter aqueles que têm autoridade para me dizerem coisas que vão me contrariar, coisas que vão me deixar desassossegado, mas que depois vão me ajudar a ir adiante, vencendo os erros do passado e alcançando resultados muito melhores no futuro. É esse resultado que interessa. O que eu preciso fazer para chegar a esse resultado, cada um de nós vai ter que descobrir. Que não é o mesmo para mim, não é o mesmo para você. Pode até ter coisas semelhantes. Mas posso dizer para você, sem medo de errar, que o primeiro passo é você reconhecer qual é a voz que hoje tem autoridade na sua vida. A quem você escuta? A quem você obedece? Com quem você dialoga as questões fundamentais da sua vida? Com quem você discute os seus projetos? E quais são as vozes que estão ajudando a definir o seu futuro, que já começou agora? Porque quando nós começamos a pensar no futuro, de alguma maneira nós já o antecipamos no coração. Vamos para um rápido intervalo, mas a gente volta já já com o programa Direção Espiritual. Obrigado você que está ligando, você que está participando conosco. 0 operadora 12 31 86 26 00.